Olá, pessoal! Que bom que vieram! Eu sou o Lorax, e pelas árvores falo. Vou dizer uma coisa e depois me calo. A história que agora vão assistir aconteceu, sim, posso garantir. Há mais nessa história do que podem pensar. Então prestem atenção, eu já vou explicar. I found a love for me. Por onde eu começo? Começa do início. Já é, então... Nossa, ela é a coisa mais linda. Fala sério. Poderosa. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it, darling, you look perfect. Que coisa mais linda! Well, I found a woman stronger than anyone. As my dreams, I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. Mas, menina, aquilo é um filé. Eu concordo. Assim. Acho que chega um momento na vida em que a gente precisa encontrar alguém especial. É. Sossegar o facho, ter um relacionamento. Eu tô contigo. O quê? Uma decisão madura. Tipo, namorar? É, namorar. Peraí. Filma desse lado. Peraí. Namorada? Namorada! Só se você prometer que você vai parar de me estressar. Ah! Então não vai cansar! Nunca foi tão bom assim. Quando não.
mal eu te chamo quando me sinto em paz. Eu vim aqui procurar um lugar onde eu fosse aceito. Mas o que eu encontrei foi muito mais. O que eu encontrei foi você. Vem cá, menina. Vem dizer que me ama. Na vida, na morte, na dor e na cama. O meu corpo precisa do seu e a minha alma te chama. Ah, eu adoro amar você. Como eu te quero, eu jamais quis. Você me faz sonhar, me faz realizar, me faz crescer, me faz ver. Família. For a thousand years, I love you for a thousand years.